Meu jovem, eu tenho um recado para você que está viciado, que você não consegue se libertar das drogas. Talvez você tá viciado no cigarro, na cachaça, nas drogas, maconha. Não interessa o vício que você está hoje. Você vem aqui pro Grupo Jovem todo sábado. Nós temos aqui, começa às 19 horas da noite. Vem para cá. Aqui eu encontrei força, a dose maior que é o Senhor Jesus, que é a mesma dose que eu tomei, você vai tomar e vai se libertar.